Puta que pariu, ela não é minha amiga, viu? Eu juro que não é. Eu juro que ela não é. Eu vi de longe, tá? Tá, não. Não, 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 não. Eu mato ela também, viu? Ô, oh, peru, ô, oh, peru não. Olha lá, viu? Ô, pavão, vai, abre as asas aí, porra. E não é as asas que ele abre, é a cauda. Abre aí, vai. Palhaço. Fica aí comendo aí a galinha branca ali. E não dá pra ver direito porque tá no viveiro. Vai. Vai ali, ó. Aqui é azul nele. Verde, sei lá. Vai. Oi. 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 O que faz pra ele abrir? Tem que ser uma fêmea. Abre aí, palhaço.